Olá a todos! Dando continuidade às aulas sobre materiais, esse será outro vídeo introdutório e dessa vez falarei sobre PBR, renderização baseada em física, que é uma estratégia de renderização onde a gente tenta modelar de forma precisa o comportamento da luz. Antes, os gráficos por computador simplesmente imitavam a aparência da luz, mas com PBR a gente tenta modelar o comportamento real mesmo da luz. As principais vantagens são que conseguimos criar gráficos muito mais realistas do que com métodos anteriores. Existem dois componentes principais no PBR. Eles são divididos em propriedades da luz e propriedades da superfície. Para que os materiais pareçam os mais realistas possível, ambos os componentes precisam estar corretos. As propriedades da luz são principalmente controladas pelo próprio motor gráfico, enquanto as propriedades da superfície são controladas por você ao criar o shader para defini-las. Na maior parte do vídeo, vamos focar nas propriedades da superfície, mas antes quero dedicar um tempo para falar sobre as propriedades da luz, porque é importante entender o que o motor gráfico está fazendo nos bastidores. Então começarei por isso. A luz vem de dois tipos de fontes. Fontes de luz direta, onde a luz brilha diretamente da fonte para a superfície em uma única direção, e fontes indiretas, onde a luz rebate no ambiente e vem de todas as direções antes de atingir a superfície. Depois que a luz atinge a superfície, existem dois tipos de interação de superfícies que vamos discutir. Luz especular, que deixa a superfície em uma única direção principal focada, e luz difusa, que é espalhada e deixa a superfície em todas as direções. Existem mais comportamentos de luz de saída, mas vamos nos concentrar nesses dois tipos mais comuns hoje. Então, combinando os comportamentos de entrada e saída, temos quatro principais interações entre luz e superfície. A difusa direta, que é a luz vindo diretamente da fonte e sendo espalhada em todas as direções. Temos a especular direta, que é a luz vindo diretamente da fonte e sendo refletida em uma direção focada. Temos também difusa indireta, que é a luz vindo do ambiente e sendo espalhada para a superfície. E especular indireta, que é a luz ambiente vindo do ambiente e sendo refletida em uma direção focada. Essas quatro distinções não existem realmente na realidade, mas para a computação gráfica é conveniente dividir as coisas dessa maneira para que possamos desenvolver métodos para lidar com cada uma delas. Vamos dar uma olhada em alguns exemplos de imagens. Isso é o que a difusa direta parece. É o tipo de luz mais simples que o motor gráfico calcula. Repare que a iluminação é muito ampla na superfície e que as áreas voltadas para longe da fonte de luz direta não estão iluminadas. E aqui está um exemplo de especular direta. Embora seja um pouco mais caro de calcular do que a difusa, comparativamente falando, também é muito barato. Repare que a iluminação é muito focada, é basicamente um reflexo da fonte de luz brilhando na superfície. Depois temos a difusa indireta, que é mais complexa de calcular porque modela o comportamento de bilhões de raios de luz ricocheteando pela cena toda. Por causa do custo computacional, esse tipo de luz é frequentemente renderizado offline e armazenado em light maps. Esse processo pode levar muitas horas em cenas complexas. E finalmente temos o indirect specular. Alguns podem simplesmente chamar isso de reflexões. Também é bastante complexo criar esse efeito. A maioria das engines oferecem várias maneiras diferentes de criar esse efeito, como reflection probes, planar reflection ou screen space ray tracing. O método mais preciso para criar essas reflexões é com ray tracing real, mas também é o mais caro e só recentemente que tornou-se possível fazer em tempo real. Essas interações luz e superfície são combinadas para criar a imagem final. Aqui podemos ver os efeitos dos quatro tipos nessa chaleira. Agora vamos mudar o nosso foco da iluminação para as propriedades da superfície. Foi importante discutir brevemente a iluminação porque as propriedades da superfície controlam como cada uma dessas quatro interações de luz e superfície se parecem. Vou me referir a elas conforme avançamos nas propriedades da superfície. Começarei falando sobre o base color. O input da cor define a cor difusa da superfície. Para alterar, podemos colocar um valor diretamente do node raiz. Também podemos utilizar o node constant tree vector, apertando 3 e clicando. Ou usar logo um parâmetro de cor apertando V e clicando. Assim podemos conectar e ver as alterações em tempo real. Primeiro é importante entendermos algo sobre a intensidade da cor, que é o valor sRGB controlado por esse V. Se você busca criar algo realista, não se deve colocar nada na cor base que seja mais escuro que um valor sRGB de 20, que é dado por 0.08,
ou mais claro que um valor sRGB de 240, que é dado por 0.94. A razão para isso é que se suas cores estiverem mais escuras do que esse limite, quando a luz atingir a superfície, ela basicamente não será refletida. Você acabará com um objeto preto como o Breu. E nenhum objeto na realidade é tão escuro assim, portanto sua luz não reagirá corretamente com a superfície. Então, não fazer objetos mais escuros do que 0.08 ou mais claros do que 0.94 para não ficar estourado. Agora, se seu objeto for muito áspero, essa faixa sRGB escura aumenta para 50. Então, objetos que são realmente lisos podem ir até 20, mas se a superfície for áspera, ela não deve ser mais escura que cerca de 50. Como eu disse, valores fora da faixa não serão iluminados corretamente. Então, essa cor base está controlando a luz difusa do seu objeto, tanto a luz indireta quanto a luz direta. E também podemos colocar uma textura na cor base. Para o exemplo, criaremos um shader final utilizando um conjunto de texturas PBR. Para criar um node de textura, podemos pesquisar por Texture Sample ou utilizar o atalho T, clicar e selecionar a textura desejada nos detalhes. Outra forma simples seria arrastar diretamente a textura do Content Draw para o gráfico. Assim já cria o node automaticamente. Este é um exemplo de textura de cor, também chamado por albedo. Nesse caso, estamos fazendo um piso de pedras. O que eu quero que você note sobre essa textura é que ela parece bastante plana. Não há iluminação incluída aqui, seja luz direta ou indireta. Também não há ambiente occlusive embutido ou qualquer coisa. São apenas cores planas, e é assim que as texturas base realmente devem ser. Elas são realmente bastante chatas. Se você quiser os melhores resultados da textura, você realmente deve sair e tentar medir as coisas que você está tentando recriar no seu modelo. Existe um dispositivo chamado Color Monkey, que é como usar um scanner. Ele só escaneia um pixel, mas é o suficiente para capturar o valor da cor difusa da superfície. Se você tiver a capacidade de tirar uma foto e calibrá-la para que esteja correta e depois usar esse valor RGB, isso dará os melhores resultados para sua cor. E aqui você pode ver um pequeno gráfico à direita que tem algumas cores reais capturadas de objetos do mundo real, mostrando a faixa que estão desde o mais escuro até o mais claro. Deixarei um link da documentação para mais informações na descrição. Vou conectar a textura e agora vamos falar sobre Normal. Normal Maps sempre foram os mesmos. Basicamente, um Normal Map é o que define como a superfície é formada. Por exemplo, você tem uma malha de triângulos que é relativamente simples, mas se você quiser colocar muito mais detalhes, você pode usar o Normal Map para fazer a superfície parecer muito mais acidentada do que realmente é. Aqui está um exemplo de um Normal Map. Essas cores estranhas não são realmente cores, mas cada um desses pixels está codificando as coordenadas x, y e z de um vetor que aponta na direção que você deseja que a superfície esteja virada. É muito importante porque esses pixels representam dados vetoriais e não cores. Mapas normais não devem ser pintados à mão. Em outras palavras, você não pode entrar no Photoshop, utilizar um seletor de cores e simplesmente começar a pintar um mapa normal porque seus resultados serão incorretos. Para isso, você precisa utilizar um método estabelecido, como fazer um bake de um modelo de alta resolução para criar o Normal Map. Para o nosso exemplo, aqui está o Normal Map. Só conectar e já dá para ver a mudança na superfície. É como falei, o mapa normal define a forma da superfície, então eu posso aplicar esse mapa a uma malha completamente plana, até mesmo a um único polígono, e ele aparecerá dessa forma, com todos esses detalhes, quando na verdade é perfeitamente plano. Cada vetor representa uma direção, e nos permite criar um nível de detalhe que é impossível de alcançar utilizando apenas triângulos. E mais uma vez, você nunca deve pintar um mapa normal à mão. Isso deve ser feito por um baking process. Seguindo em frente, temos o specular, que também é uma medida de quão reflexivas são as superfícies ou quanta luz a superfície reflete. Aqui você pode ver uma faixa de 0 até o valor de 1 para o specular. E isso é um multiplicador para iluminação especular direta e indireta no modelo. Como eu disse, ele define a refletividade da superfície quando você está olhando diretamente para ela. Para superfícies que não são metálicas, a maioria dos objetos no mundo não metálicos refletem cerca de 4% da luz incidente, talvez um pouco mais ou um pouco menos. Se você colocar o valor de 0.5 no slot do specular, isso dará a você uma reflexão de 4%, e acontece também desse ser o valor padrão para o specular. Então, se você não deixar nada conectado ao specular,
ele dará a você uma reflexão de 4%, que é como 99,98% dos objetos no mundo que tem essa quantidade de refletividade. Se você passar o valor de 1, o que você vai obter é 8% de refletividade. E existem alguns objetos que são tão reflexivos quanto cristais, mas geralmente você vai querer deixar isso em cerca de 0,5, porque 8% de refletividade é muito alto para quase todos os objetos. Há uma característica realmente interessante das superfícies, que elas são 4% reflexivas quando você está olhando diretamente para elas. Mas depois, em torno do ângulo de tangência, onde a superfície está apontada quase 90 graus no seu ângulo de visão, todas as superfícies sobem para serem 100% reflexivas. E isso é chamado de Fresnel. Ele mede ou é a fórmula que aumenta a refletividade à medida que a superfície vai ficando perpendicular à sua visão. Então, quando você conectar um valor no input do specular, você está definindo a quantidade de refletividade que você obteria quando estiver olhando diretamente para ele. E então, à medida que o ângulo da superfície muda para ser perpendicular à sua visão, a quantidade de refletividade realmente sobe para 100%. E isso é algo que a engine trata para você. Agora vamos dar uma olhada na rugosidade. A rugosidade é algo realmente interessante. Pode considerar como um mapa normal, mas em uma escala microscópica. Ela representa como a superfície parece em um nível subpixel. Ela vai definir se a superfície é lisa ou áspera. Se você colocar um valor branco ou 1 no input da rugosidade, você obterá uma rugosidade que parece assim, completamente sem reflexão. E se você colocar o valor de 0, você obterá uma superfície que parece assim, basicamente super polida e lisa. Então, novamente, branco é áspero e preto é liso. E isso basicamente controla o foco das reflexões. Você obtém reflexões realmente muito borradas com o valor de rugosidade no 1 e reflexões muito nítidas com o valor de rugosidade no 0. Mas com a rugosidade não há muita restrição. Você está livre para tornar a superfície tão lisa ou tão áspera quanto quiser. Vou conectar o mapa da rugosidade e vamos ver a diferença. Como é branco, acaba com as reflexões. Deixei o metálico por último porque é um pequeno detalhe associado ao metálico. Acontece que quando utilizamos o Node Raiz, nos dá duas possibilidades de shaders para decidir. Ou pode-se dizer que é uma combinação de dois shaders em um. Você tem um shader que define objetos metálicos e um shader que define objetos não metálicos. O valor que você coloca no input metálico escolhe se você vai usar o shader metálico ou se vai usar o shader não metálico, e isso é bem legal. Tipo, basicamente, quando você coloca 0 no input metálico, o shader será criado com a reflexão proveniente do specular. Aquela reflectância de 0 a 8% com o Fresnel. Se decidir utilizar um metálico no shader e colocar um valor, tudo isso muda. Assim você estará utilizando o Base Color para definir a reflectância ao invés de specular, e que qualquer coisa que estiver conectada ao specular será ignorado. O que estiver conectado no Base Color terá sua reflectância de 0 a 100%, sendo que metais têm reflexões coloridas. Por isso não temos a textura do metálico. Além do material não ter metal, estamos utilizando o specular. Mas outro detalhe é que suas texturas sempre são escuras e pretas. Às vezes você importa um objeto com uma textura muito pesada, porém toda preta para determinar que o shader não tem metal ou não tem reflexão. Sendo que deixar o valor em zero e a textura toda preta é a mesma coisa, não precisa importar para o projeto. Aqui eu tenho esse pequeno gráfico com alguns metais e suas cores base definidas. Estas são medições da superfície desses materiais do mundo real que você pode realmente utilizar. Se você fosse criar uma superfície de ouro, por exemplo, como a que temos aqui, você acabará com algo que parece muito realista como ouro, porque realmente esse é o valor medido correto do ouro. Outra característica para o metálico é que não existe metal escuro. Todos os metais têm um brilho maior do que 180 sRGB. Para quem busca o realismo, é importante utilizar o valor medido e manter esses valores brilhantes. Para finalizar esse shader, temos uma última textura, Ambient Occlusion. Basicamente, se trata de uma técnica de iluminação que simula o sombreamento suave que ocorre em fendas, cantos e áreas ocultas de um objeto, onde a luz é bloqueada pela geometria próxima. Isso ajuda a adicionar profundidade e realismo nas coisas. O Ambient Occlusion calcula o grau em que o ponto na superfície está escondido de fontes de luz próximas. Isso é feito ao analisar a geometria ao redor do ponto e determinar quanto da luz ambiente é bloqueada por objetos próximos.
O resultado é um valor escalar que representa a quantidade de luz ambiente que atinge o ponto. A textura você pode gerar através do baking process. E este mapa realmente só é aplicado se você não estiver utilizando uma solução de iluminação dinâmica, pois ele é multiplicado pela solução de iluminação global quando feito o baking process. Se o lumen estiver ativado, ele não fará efeito. Como você pode ver agora, tenho todos os valores PBR corretos conectados. Então agora eu tenho um objeto que é fisicamente plausível. Para aplicar o material, você pode definir nos detalhes do Static Mesh, ou simplesmente arrastar e jogar diretamente onde quiser. Como falei no início, a engine faz a parte da iluminação e sombreamento, cabendo a nós, como artistas de textura ou shaders, passar os valores corretos para obter os materiais fisicamente precisos. Essa aula foi apenas os fundamentos do PBR. Nos próximos vídeos iremos explorar ainda mais as possibilidades desse editor e aprender como criar shaders legais para seus projetos. Acompanhe! Se aprendeu alguma coisa, deixa o like! Muito obrigado pelo apoio e até o próximo vídeo. Valeu!